There's a church on the corner of the street in my town, where the blind lead the blind to salvation. They surrender their wills and their $10 bills to the sky. And it's one nation under God, indivisible, with liberty and justice for some. And the melting pot's only got soup if you follow the one. And they'll fill your bowl if you sell your soul. And the spirit world is floating by, and you will live, and you will die, and no one knows exactly. Macaquinho, gente, que graça! Palestine lives in confusion while Israel burns in the night, and they all want the same, just a place they can claim as their home. Bom dia, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui na Praia do Forte, aqui em Florianópolis, aqui no norte da ilha. É uma prainha que fica entre Jurerê Internacional, que é a Praia dos Ricos, e também aqui entre Daniela, também, que é uma outra praia que eu também não conheço. Aqui a Praia do Forte eu já conheço, porque eu morei aqui no norte da ilha também, então já conheci essa praia aqui. Mas eu achei que seria legal fazer um vlog aqui para vocês conhecerem, porque é muito bonito aqui, bem gostoso também. Já chegando ali, já vi dois macaquinhos, não sei se é macaquinho ou saguizinho, que eu vi ali em cima no fio de alta tensão. Eu fiquei até preocupada, porque eles podem até morrer eletrocutados ali nesses fios, né? Mas muito bonitinho de ver. É a natureza, né? Então a gente acaba encontrando também aí esses animaizinhos peculiares aqui da região. E agora então vou fazer umas imagens aqui que é fantástico, e depois vou pegar uma prainha também, que é uma prainha bem tranquila que tem aqui. Vou ver se eu tomo um solzinho, porque hoje o dia tá bonito. Essa semana toda tem feito chuva, tem ficado só enfurnada dentro de casa, e hoje não tá ventando, então acho que vai dar para tomar um solzinho aqui. Bom, então bora lá conhecer um pouquinho aqui da Fortaleza de São José, que é aqui na Praia do Forte, aqui em Florianópolis. Vamos lá? Olha isso, gente, que coisa mais gostosa. Tem pessoal fazendo foto ali embaixo e tocando um instrumento, acho que é trombone, trompete, não sei que instrumento que é aquele, mas estão fazendo fotos também. Bom, vamos lá descer da mandada? Agora a gente desce esta rampa aqui, ó, e vai por ali contornando então aqui o forte. Olha, gente, que coisa mais maravilhosa. Fora esses bem-te-vi cantando, né? Que eu amo de paixão, né? Olha isso. Ui, que medo descer aqui. Devagar, né? Ui, ui. Isso, gente, que coisa mais gostosa do mundo. Maravilhoso. Prainha tranquila, com pouca gente. Do jeitinho que eu gosto. Tava aqui deitada num lugarzinho melhor pra lá. Inclusive a água era mais gostosinha. Mas aí tinha uns cachorros, começaram a latir atrás de mim, eu fiquei com medo que eles escapassem e viessem em cima de mim. Aí acabei vindo mais pra cá, mas aqui não tá tão gostosinha a água quanto tava mais pra lá. Mas tá bom também, vou tomar um sol, se eu resolver entrar na água, eu vou mais pra frente ali. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio que nós demos aqui na Praia do Forte. Apesar de eu não ter entrado então no Forte, mas eu lembrei que eu tenho umas fotos que eu fiz na época que eu morava aqui, que eu vim
Tem umas fotos que eu vou ver se eu encontro elas e coloco aqui no vídeo pra vocês, tá legal? Bom, peço que você deixe seu like se você gostou, se inscreve se não é inscrito ainda. E eu aguardo você em mais vídeos ainda aqui em Florianópolis. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau! Gente, isso daqui é um circuito de pernas, viu? Quando você vem, tem uma subida pra chegar aqui. Depois você faz uma descida. Depois pra voltar também só subida pra cá. Meu Deus do céu, haja perna com esse calorão de 50 graus na cabeça. Vou ver se eu mostro aqui a subida que eu contornei no final das contas. Contornei por lá atrás da Fortaleza, que eu achei menos íngreme. Vou mostrar aqui pra vocês, peraí. Aqui não dá pra ver, mas é uma descida assim, ó. Que depois tem que subir ela de novo. Eu acabei dando a volta pelo forte. E agora tem umas descidas aqui. Acho que daqui pra lá é só descida agora. When Allah spoke words to Muhammad, he delivered a message of peace, and it spread through the land, but then died by the hands of a few. Now it